Boa tarde a todos e a todas. Sejam bem-vindos a mais uma colação de grau extraordinária da Universidade Federal de São João del Rei. Eu sou Darliane Caldas, Relações Públicas da UFSJ, e hoje irei conduzir esta cerimônia. Solicito gentilmente aos participantes que mantenham seus microfones desligados, liberando apenas quando forem convidados. Ouviremos neste momento a execução do Hino Nacional Brasileiro. Iniciando esta solenidade de grau extraordinária, anunciamos os componentes da mesa que, à medida que forem chamados, deixarão a sua mensagem. Presidindo esta sessão virtual, convidamos o magnífico reitor, professor Marcelo Pereira de Andrade, para declarar aberta esta sessão solene de outorga de grau e proferir a sua mensagem. Obrigado, Daliane. Boa tarde a todas e todos. Quero saudar o pró-reitor de ensino de graduação adjunto, professor Vicente Leão, a vice-diretora do CCO, professora Érica Lima, os coordenadores e as coordenadoras de curso, meus colegas de labor, de profissão, de administração, administração pública, ciências biológicas, ciências econômicas,
enfermagem, engenharia agronômica, engenharia civil, engenharia de alimentos, engenharia de bioprocessos, engenharia de produção, engenharia elétrica, engenharia mecânica, engenharia mecatrônica, engenharia química, farmácia, geografia, interdisciplinar em ciência e tecnologia, pedagogia e psicologia. Também saudar aqui, reconhecer todo o esforço, todo o trabalho dos professores e professoras dos respectivos cursos, responsáveis por vocês chegarem até aqui, nessa data especial em que colam grau, ao senhor José Roberto Ribeiro, diretor da GCOM, que tanto se dedicou para a realização dessa cerimônia, e também aproveitar para agradecer aos técnicos e técnicas administrativas, mesmo nesse momento da pandemia, do trabalho remoto, se empenharam para que pudéssemos realizar esta colação de grau. Em especial, quero aqui agradecer à DICOM, à ASCOM e o CETEC, que se dedicaram para que pudéssemos chegar neste momento. E meus cumprimentos aos pais, mães, avós, familiares, agregados e amigos dos nossos alunos e alunas que colam grau nesta tarde. E os meus cumprimentos aos formandos e às formandas que daqui a pouco serão egressos e egressas da UFSJ. Na cabeça das mães, dos pais, deve agora estar passando a retrospectiva de quando levaram vocês, ainda pequenos, agora nossos queridos alunos e alunas, à escola, né? À escola de educação infantil, muito certamente. Em tenra idade, eles confiaram vocês à escola. Muitos ainda bebês. Vocês foram crescendo, passando por cada etapa da vida escolar. E mais uma vez, vossos familiares confiaram vocês à nossa instituição, à nossa UFSJ. Agora vocês estão concluindo mais uma etapa e tanto os pais de vocês quanto nós na universidade entregamos vocês ao mundo. Nesse mundo que atuarão, sejam mais do que profissionais bem formados, sejam éticos, façam o que é correto, sejam melhores do que as gerações que os sucederam, construam uma sociedade justa, construam um outro país. Precisamos de um outro país, precisamos de uma outra sociedade. Precisamos de uma sociedade em que as pessoas não se balizem pela vaidade, pelos cargos que ocupam, mas pela importância que tem em fazer diferente, em fazer humanidade, em fazer solidariedade. Se voltem para esses princípios. Sejam profissionais, sejam cidadãos, cidadãs que agem em prol da coletividade, em prol da sociedade, em prol da nossa nação. Aqui vocês tiveram a chance de ver o que é o serviço público e o que ele pode fazer em prol de um país. Uma instituição pública como a nossa, que tanto nos dá orgulho, como o Sistema Único de Saúde, o SUS, que se uniram e juntos enfrentam a pandemia da Covid-19. Se não fosse por estas instituições como a nossa, a situação do país certamente seria ainda mais grave. Nunca se esqueçam da importância da universidade pública. Nunca se esqueçam da UFSJ. Que elas possam ser perenes para receber outros brasileiros e brasileiras. Lembrem-se que, apesar da expansão das nossas universidades públicas federais, temos muitas pessoas que ainda não têm acesso à educação superior pública. Por isso, a importância da defesa da universidade pública de qualidade e gratuita. Ainda mais nesse momento que sofremos com cortes orçamentários, com bloqueios do nosso orçamento. Um orçamento que faz muita falta para que possamos avançar no ensino, na pesquisa e na extensão, para que possamos avançar com as pesquisas que podem ajudar uma nação, como neste momento, em que muitas universidades públicas se debruçam para entender a Covid-19, universidades que estão desenvolvendo pesquisas para vacinas nacionais, que além de baratear, garante
que essas vacinas possam chegar num número ainda maior de pessoas no nosso país. Então, precisamos do apoio da sociedade, precisamos do apoio de cada um de vocês, dos familiares que aqui estão hoje, daquelas pessoas que nos assistem. É um apelo para podermos garantir uma universidade pública, gratuita, de qualidade, e que se volta para ajudar um país, que se volta para ajudar o nosso povo. Alguns de vocês retornarão à nossa UFSJ como discentes dos programas de pós-graduação, docentes, e técnicos, mas aqueles que seguirão por outros caminhos, venham nos visitar. Não se esqueçam da UFSJ. Quando estiverem atuando, não se esqueçam dos alunos que aqui estarão. Eles ainda vão chegar. Então, ofereçam campo de estágio para eles, ofereçam, sejam solidários, ofereçam a experiência que vocês têm, para que eles também possam se formar bem. Pois isso é muito importante. Por fim, mais uma vez, parabenizo vocês por esse dia e, como é uma tradição com aqueles que aqui colam grau, solicito uma salva de palmas, como estamos numa atividade remota, na linguagem brasileira de sinais, a vocês, concluintes dos nossos cursos de graduação. Boa sorte, uma boa vida pessoal e uma boa vida profissional para cada um de vocês. Muito obrigado por terem escolhido a UFSJ. E uma salva de palmas. Convidamos agora o professor Vicente de Paula Leão, pró-reitor adjunto de ensino de graduação, representando também os coordenadores dos cursos de Engenharia de Bioprocessos, Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, Pedagogia EAD e Psicologia. Boa tarde, professor Marcelo Andrade, reitor da UFSJ. Boa tarde, professora Érica Lima, vice-diretora do campus Centro-Oeste Dona Lindu. Boa tarde, José Roberto, em nome do qual cumprimento e agradeço toda a equipe da DICOM e também aos nossos técnicos do setor de tecnologia e informação, da Ascom, pelo trabalho que nos permite realizar remotamente esse evento. Hoje falo representando a PROEM, mas também como professor dos alunos do curso de Geografia e como professor saúdo especialmente os coordenadores de cursos e professores da UFSJ, aos quais agradeço pelo trabalho e dedicação a todos os formandos. Nesse momento em que nós chegamos à trágica, ao trágico número de mais de 400 mil brasileiros mortos pela Covid, queria me solidarizar com os familiares e os formandos que perderam parentes e entes queridos, que certamente gostariam de estar aqui nesse momento. É muito pouco provável que não tenhamos hoje um só brasileiro que não tenha chorado a morte de um amigo, de um parente. E esse momento triste também é um momento de aprendizado, porque, como diz o professor Marcelo, nos faz lembrar a importância da universidade pública, da ciência e do SUS, sem o qual essa tragédia seria muito maior. Boa tarde a todos e todas que estão colando grau nesse momento. Quero parabenizá-lo por esse dia especial. Estendo esse cumprimento a todos os pais, mães, cônjuges, filhos, parentes e amigos que compartilharam com vocês ao longo desses anos as agruras e alegrias dessa caminhada. Esse é um dia feliz porque nos reunimos para celebrar a chegada de vocês. E vocês chegaram porque ousaram partir, não ficaram imóveis. E já que essa semana nós comemoramos 80 anos do Bob Dylan, queria citá-lo: pedras que rolam não criam limo. Essa chegada de hoje inaugura novas caminhadas e certamente vocês estão mais preparados para seguir em frente, porque puderam viver a experiência de participar da universidade. Aprenderam com os professores e colegas novos saberes e nos ensinaram também, contribuindo para que o UFSJ pudesse, após a passagem de vocês, ser uma universidade melhor. Se tivesse uma colação de grau presencial, o professor Marcelo colocaria sobre a cabeça de vocês o capelo, que é uma espécie de chapéu que simboliza o saber. Esse ornamento fica acima de vocês para que vocês nunca esqueçam
que aprender é uma ação contínua, que nunca se esgota. Reconheço a condição de seres incompletos para continuarem aprendendo sempre. Para além dos conhecimentos que permitirão vocês exercerem com competência suas profissões, esperamos também que a universidade tenha contribuído para que vocês possam ser cidadãos cientes da importância de construir uma sociedade mais justa, igualitária e solidária. Nesses momentos difíceis vividos pelo Brasil, um desses valores é a defesa da liberdade. Vamos juntos desinventar a opressão para amanhã renascermos na sociedade cantada por Chico Buarque. Amanhã há de ser outro dia, você vai ter que ver amanhã renascer e esbanjar a poesia. Tenham sempre coragem, defendam a universidade pública. Um forte abraço a todos vocês. Muito obrigado. Com a palavra, a professora Érica de Lima Santos, vice-diretora do campus Centro-Oeste Dona Lindu. A todas, é um imenso prazer. Antes de mais nada, gostaria de cumprimentar o professor Marcelo, o professor Vicente Leão, todos os meus colegas aqui presentes. Eu gostaria de dizer que a colação de grau, né, como todos nós sempre dissemos, é um momento único na vida de todos, né, e na forma em como ela está acontecendo, não fica sendo menos importante, né, só porque estamos distantes. Gostaria de parabenizar a todos, dizer que tenham muito sucesso, né, exerçam todas as profissões, quaisquer que sejam, com muita responsabilidade, com muita ética, e que a UFSJ está sempre de braços abertos, seja em qualquer campo, tenho certeza, para recebê-los, né? E recebê-los em programas de pós, né? Como outras funções, que sejam bastante felizes, aí, que tenham um ótimo momento, e uma excelente colação de grau. Um abraço a todos. Neste momento, ouviremos a professora Bernadette Dias, coordenadora do curso de administração. Acredito que a professora está com algum problema com a conexão. Voltaremos a convidá-los após os demais componentes. Ouviremos o professor Pablo Luiz Martins, coordenador do curso de Administração Pública. Boa tarde. Boa tarde, professor Marcelo e demais colegas aqui presentes nessa sala. Gostaria de mais uma vez, né, direcionar hoje minha fala especialmente para os nossos alunos que estão aqui hoje colando grau, nossos alunos do curso de Administração Pública e também do curso de Administração, no qual a professora Bernadette pediu que eu também falasse algumas palavras para eles. É com muito prazer que eu estou aqui hoje, né, participando desse evento, que mesmo de uma forma complicada, com a forma já relatada pelos professores que falaram anteriormente, nós temos que comemorar. Eu acho que no momento difícil que nós estamos vivendo, cortes brutantes na área da educação, perdas familiares, nós temos que tirar alguns momentos para poder comemorar. E hoje eu acho que é um deles. Os nossos alunos da administração pública, temos alunos aí de outros estados, do estado de São Paulo, que também estão colando grau hoje, que fizeram um curso à distância, eles estavam ansiosos por esse momento ser um momento presencial. E infelizmente não está acontecendo, né? Igual temos o aluno Douglas aí, que mora na cidade de Guarujá. E ele vinha, deslocava para Minas Gerais para fazer prova durante 4 anos, e aí ele sempre falava, no dia da colação de grau vai ser a minha ida mais feliz a São João. E infelizmente ele não está aqui presente, né? Mas está aqui virtualmente. E também os alunos presenciais, temos o Bruno Longatti, que também está colando grau hoje aqui da administração, que já está galgando novos voos aí, já saiu de uma graduação entrando em outra. E a função do administrador é essa, temos um momento muito complicado.
Então, o administrador, seja ele específico da área pública ou em geral, tem vários desafios agora, desafios econômicos. Nós temos um período agora muito complicado, que é o pós-pandemia, né? Como que vai ser isso? Qual vai ser o reflexo que vai deixar na nossa economia? Lógico, no primeiro momento temos que pensar na nossa saúde, pensar na saúde dos nossos, mas nós sabemos que vai vir depois, né, uma parte complicada. E aí por isso que é importante que nós entregamos hoje mais vários administradores para a população em geral, que tenho certeza que tiveram uma ótima graduação e que aproveitaram muito esses 4 anos aqui conosco, que vão fazer e levar o nome do UFSJ para o Brasil, quiçá para fora também. Então, gostaria de parabenizar a todos, deixar claro que nós estamos aqui esperando no retorno, seja nos nossos cursos Lato Sensu na área de administração, ou também no nosso mestrado profissional em administração pública, que nós estamos aqui. Vai ser sempre um prazer e espero que no momento oportuno, quando isso tudo passar, nós possamos, quem sabe, nos encontrarmos presencialmente, para aí sim trocar aquele abraço afetuoso e comemorar. Parabéns a todos e todas, foi um prazer ter convivido com vocês. Com a palavra, o professor Ricardo Cepini, coordenador do curso de Ciências Biológicas. Professor Ricardo, seu áudio está desligado. Estão me ouvindo agora? Sim. Ok, obrigado. Boa tarde, professor Marcelo, professor Vicente, senhor Zé Roberto, senhorita Cíntia, demais colegas, professores e professoras, e a todos que estão aqui conosco conectados nesse momento. É um enorme prazer estar aqui novamente com todos e todas. Deixo aqui a minha mensagem, né, que aos formandos de todos os cursos, principalmente do curso de Ciência Biológica, que apesar de todas as dificuldades e que estamos vivendo nesse momento, né, vocês conseguiram chegar a esse processo, a essa formação acadêmica, que é muito importante na vida de todos. E aproveitem essa conquista, né? Saibam que vocês chegaram aqui com muita dedicação, com muita garra, e por isso e por outras coisas merecem parabéns. Parabéns a todos os formandos, em especial aos formandos, né, do curso de Ciências Biológicas, ao formando Kessie Ângelo Guimarães Cabral e à formanda Maíra Aparecida Ribeiro. Parabéns a todos e todas mais uma vez, e muito obrigado. Convidamos a professora Aline Cristina da Cruz, coordenadora do curso de Ciências Econômicas. Boa tarde a todos e todas, em especial, né, vou direto aos protagonistas para mim aqui nessa tarde. Então, meu abraço muito apertado de aquecer a alma no Alan, na Cleuma e no Caio, que hoje estão aí concluindo mais uma etapa, né, da sua vivência. Parabéns para vocês que estão conseguindo concluir, sobretudo num contexto, né, de ensino remoto, elaborando monografias, defendendo monografia num contexto, né, de semestres compactos e todas as adversidades aí nesse momento tão peculiar para o ensino. E fica aqui, né, o meu desejo que vocês saiam da UFSJ com o sentimento que eu saí em 2005, quando eu me formei na UFSJ. Eu sou uma ex-aluna muito orgulhosa, voltei para cá por orgulho, era uma meta de vida voltar para a UFSJ, porque eu acredito muito no crescimento da UFSJ e de todas as universidades públicas. Então, eu desejo que vocês levem, né, com muito orgulho esse carimbo aí no coração de que são ex-alunos da UFSJ, formados em ciências econômicas, uma ciência social aplicada. Vocês estão hoje concluindo, né, uma formação como cientistas sociais. Então, eu desejo de coração de que qualquer que seja a área de atuação, vocês, sobretudo, pensem no bem-estar coletivo, na promoção do desenvolvimento econômico sustentável, na justiça social, que combatam, né, todos os preconceitos de raça, de gênero,
de classe, né, e todas as derivantes, infelizmente, desse mal que assombra tão grande, que vocês possam participar, né, da maneira que seja possível, da formulação de políticas públicas que vão na contramão do que a gente está vivendo agora. Estamos vivendo um momento de necropolítica. Então, enquanto economistas, né, preocupados com o bem-estar social coletivo, eu acredito muito em vocês, que vocês vão fazer, né, parte aí dessa corrente do bem, levando o nome da UFSJ. Que vocês celebrem hoje muito ao longo do dia, com seus familiares, com seus amigos. Parabenizem, né, a eles também, eles fizeram parte da jornada de vocês até aqui, cada um contribuindo de uma maneira específica, né, de uma maneira especial, para essa jornada que vocês estão finalizando aqui agora, mas que vão só alçar voos ainda mais longínquos, vamos dizer assim. E eu desejo de coração saúde, sabedoria, que vocês vivam um propósito de alma de vocês. E que, se Deus quiser, em breve, a gente possa se encontrar aí, mesmo que não seja nos corredores da UFSJ, mas nos corredores da vida. Que vocês sejam felizes. Para além do diploma, né, que vocês estão hoje aqui conquistando. Um abraço e aquecer a alma. Voltem sempre. Ouviremos o professor Humberto Kittes, coordenador do curso de enfermagem. Bom, pessoal, boa tarde a todos, colegas, professores, alunos, né, formandos. É um prazer estar aqui mais uma vez. Desejo sucesso a todos vocês, em especial a aluna Marcela, que nesse período de pandemia, né, teve um desafio grande em terminar seu curso, se propôs a atuar, né, independente do processo em que a gente está vivendo aí. Ela saiu de casa, se propôs a realizar o que aprendeu ao longo do curso, assistindo as pessoas, trabalhando na prevenção, no controle, né, e acolhendo a população, né, nesse período tão complicado em que a gente vive. Parabéns mais uma vez, desejo muito sucesso. A UFSJ está aberta aí, o curso de enfermagem está aberto. Tenho certeza que você tem, além de professores, você tem amigos, né? A gente preza por isso no curso e estamos todos disponíveis aí para te ajudar nessa nova etapa, tá certo? Um abraço e sucesso aí para você, parabéns. Com a palavra, o professor João Carlos Júnior, coordenador do curso de Engenharia Agronômica. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar o professor Marcelo e toda a UFSJ, cumprimentar os colegas, professores, técnicos da nossa universidade. Saudações a todos os formandos, né? Em especial, um abraço aos nossos formandos da Engenharia Agronômica, o Alexson, a Aline, o Luciano. Fui testemunha aí dessa etapa profissional de vocês, né? A gente viu todo o empenho, toda a dedicação. Então, parabenizo por essa conquista, né? É importante no Brasil, uma profissão que tem muito a contribuir para o desenvolvimento do nosso país, desenvolvimento social, desenvolvimento econômico, promovendo, né, o avanço tecnológico de forma sustentável. Então, é uma satisfação ver essa nova turma. Quero desejar a vocês todo sucesso profissional, felicidades nessa toda essa caminhada que vocês terão, e saibam que, né, a UFSJ vai estar sempre aqui com vocês. Então, um grande abraço e felicidades a todos. Convidamos o professor Lucas Amparo, vice-coordenador do curso de Engenharia Civil. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar aí o professor Marcelo, as demais autoridades, demais colegas, coordenadores aí, e a todos que estão aí conosco online. Parabenizar também a todos os formandos que se encontram aí nesse momento de alegria, né, apesar de todas as dificuldades, tristezas que já estamos vivendo, né, vivenciando, mas hoje é um dia de muita alegria aí para cada um de vocês e principalmente para a família também, né? Então, passo a cumprimentar o aluno Davi,
que hoje está celebrando esse momento de grande alegria, de grande vitória. Parabéns a seus pais também, tá, que sonharam junto com você, aceitaram encarar um novo desafio, né, de uma nova graduação, depois de um mestrado. Eu perdi a conexão? Sim. A internet está complicada aqui. Bom, não sei até que ponto eu fui, mas parabenizar aí o Davi, tá, Davi, por esse processo interminável de formação, né? Hoje você termina a sua graduação, hoje você se torna engenheiro civil, formado pela Universidade Pública. Deixo claro também que a formação, essa formação gratuita não serviu para te tornar apenas um engenheiro, né? Mas a formação que a Universidade Pública oferece, né? Ela traz uma salvação da ignorância, né? Te dá cidadania, te faz, te permite dizer, né, que você não é manipulável, tá? Acima de tudo aí, eu desejo que você sempre seja feliz, tá? Decida sempre por buscar aquilo que te faz feliz e humano, tá? Mesmo que às vezes a felicidade implique em voltar atrás ou deixar algo de lado, tá? Faça da vida uma oportunidade de se fazer feliz, tá? O que precisar mudar, entenda que recomeçar às vezes é necessário e acredite aí na sua felicidade e no futuro cada vez melhor, tá bom? Mas conte sempre conosco aí, a casa estará sempre de portas abertas, retorne sempre aí para nos da alegria aí de ver o seu crescimento cada vez maior. No mais, parabéns para você aí. Com a palavra, o professor Rui Carlos Domingues, coordenador do curso de Engenharia de Alimentos. Boa tarde, professor, nosso magnífico reitor, professor Marcelo, professor Vicente, corretor de ensino. Estendo todos os cumprimentos aos demais presentes e componentes da mesa. E, em especial, os meus alunos da Engenharia de Alimentos, Marco Aurélio e Rodolfo. Bom, independente do formato presencial, à distância, esse é um momento muito especial, é um momento solene, é um momento único na vida de vocês, formandos, e das famílias de vocês, né? Devem estar extremamente orgulhosos. Então, minhas felicitações, ok? Agora é o momento de iniciar o colhimento dos frutos, né? De todo esse esforço que vocês dedicaram, né? E que tiveram nesse período que vocês estiveram aqui conosco. E gosto sempre de mencionar também, né? Que por mais que vocês não sejam mais alunos da UFSJ a partir de agora, vocês, para sempre, vão carregar o nome da UFSJ. Então, sejam profissionais, cidadãos íntegros, honestos, dedicados, ok, aos seus propósitos, porque é isso que nós esperamos de vocês. E é por isso que a UFSJ possui uma reputação que precisa ser mantida por essas gerações que passam, ok, de uma universidade pública e de qualidade. E nós vemos tendo esse retorno de alunos que já estão no mercado e que vem trazendo a sociedade e o mercado com interesse para o nosso curso. Então, enfim, vocês têm uma responsabilidade social e pessoal com vocês e conosco, ok? Mas, no mais, desejo toda a felicidade para vocês, todo o sucesso e saibam que vocês têm as portas abertas aqui para projetos, parcerias, o que precisarem. A partir de agora, nós somos não mais professor e aluno, somos colegas, ok? Todos engenheiros. E, enfim, parabenizo todos os demais formandos dos todos os outros cursos, ok? E que tenham felicidade e sucesso nas suas carreiras. Então, muito obrigado.
Ouviremos o professor Guilherme Germano Braga, coordenador do curso de Engenharia de Produção. Boa tarde a todos. Gostaria de cumprimentar os presentes, os professores, técnicos, alunos e familiares. Gostaria também de parabenizar os formandos, em especial os formandos da Engenharia de Produção. Temos hoje aqui o Carlos, o Célio, a Flávia, o Frederico, o meu xará Guilherme e a Laís. A colação de grau é um momento muito importante de celebrar esse fim de um ciclo, né, um dos ciclos mais importantes da nossa vida. Esse ciclo ele é um ciclo transformador. Né? No caso desses alunos da Engenharia de Produção, eu pude acompanhar do início ao fim, de ver o quanto eles se dedicaram, com todas as renúncias e abdicações em prol de uma boa formação, se entregando de verdade nessa jornada. Eu tenho muito orgulho de acompanhar essa trajetória de vocês. Tá? Hoje eu fico muito feliz e com o sentimento de missão cumprida, né, vendo que todos esses alunos estão saindo aí da graduação já atuando como profissionais da engenharia de produção. E gostaria de agradecer também por vocês terem escolhido a engenharia de produção na UFSJ para traçar esse caminho e desejar vocês agora como engenheiros de produção muito sucesso na vida profissional e pessoal. Contem comigo, contem com os nossos professores na engenharia de produção, o que vocês precisarem aí nessa nova carreira de vocês, novo ciclo. Um abraço. Neste momento, ouviremos o professor Silvan Antônio Flávio, coordenador do curso de Engenharia Elétrica. Eliane, muito obrigado. Primeiramente, cumprimento a mesa, magnífico reitor, Marcelo Pereira de Andrade, pró-reitor adjunto de ensino, Vicente de Paula Leão, todos os colegas coordenadores, cumprimento em especial o José Roberto Ribeiro, em nome de toda a equipe dos técnicos, e aos formandos e seus familiares. É com muito prazer que eu participo mais uma vez de uma cerimônia solene de colação de grau, em separado, né, em caráter extraordinário. Eu gosto sempre de lembrar que são formandos que já deram um passo à frente aí, já conseguiram alcançar o mercado de trabalho ou estão em algum processo seletivo de trainee, né? São alunos que já deram o primeiro passo aí para o sucesso, né? Nós estamos aqui sempre nos esforçando para atender os nossos alunos da melhor maneira possível, considerando suas expectativas, né, de avançarem no curso e também a qualidade do ensino. A Coel sempre esteve presente nas cerimônias extraordinárias, né? Sempre tem um ou outro aluno ali conseguindo avançar e nós nos lhes auxiliando, né? Essa colação especial, eu, em nome dos alunos, queria agradecer muito aos técnicos da DICOM, né, que fizeram um esforço aí para conseguir a colação de todo mundo. Cito aí o caso especial, o aluno Matheus, que conseguiu entregar as pendências agora na última semana, né? Então, muito obrigado aí, o pessoal. Isso ocorreu em função de uma coincidência das datas, né? O aluno entrou com um pedido de dispensa, e a dispensa ela tem que ser avaliada nessa segunda semana, né? Mas eu acho que valeu muito a pena o esforço de vocês. Queria dizer aqui que o Matheus está com uma oportunidade bacana de trabalho no exterior, né? Então, parabéns, Matheus, né? Engenheiro Matheus do Carmo de Oliveira. Parabenizo também o engenheiro Denis Martins, aí com processo seletivo no Operador Nacional do Sistema, uma excelente vaga para um curso de Engenharia Elétrica. Engenheiro Rafael Casimiro Gonzalez, também com uma excelente vaga na concessionária, né, CPFL, em função de um sucesso lá no seu estágio. Então, parabéns a vocês, né? Nesse momento especial da vida de vocês, em que vocês recebem o diploma, né? Vale lembrar que o diploma é um documento, né, mais um documento, que inclusive a legislação brasileira otorga direitos. Então, é mesmo um momento
de comemoração, de extravasar, de agradecer a todo mundo, né? Vocês com certeza tiveram ajuda aí dos familiares, né? Ajuda financeira, vez ou outra de bolsa da universidade, ajuda do colega, né? Ajuda tanto com o nível de conhecimento ali, né? Ajuda numa questão ou outra, ajuda emocionalmente, né? Ajuda até na cola, né? Que de vez em quando acontece, a gente sabe disso, mas isso também é um processo de aprendizagem, né? Mas não deixem de olhar para o espelho também e pensar o quanto vocês, né, fizeram por merecer, de estar aqui até o último minuto, né, de colar grau, de já estar conseguindo um trabalho, de já estar dando esse passo a mais aí. Então, vocês têm muito crédito nisso, né? Infelizmente, no curso de engenharia, muitos não conseguem chegar até aqui. Então, é um parabéns especial aí por tudo isso, né? Sinta-se merecedor mesmo, sinta-se capaz, né? Porque o Brasil precisa muito disso, de pessoas que vestem a camisa, de pessoas que falam, bom, eu formei, eu sou a pessoa mais indicada para resolver o problema nessa área, então eu vou resolver o problema, né? Assuma essa responsabilidade, né? E a gente precisa disso, né? Porque se não for vocês, quem que fará, né? Então nós precisamos muito contar aí com vocês nesse momento, tá certo? Parabéns, desejo muito sucesso. O sucesso de vocês é o nosso sucesso, né? Então, eu desejo muito sucesso para vocês. No mais, estaremos sempre aqui quando vocês precisarem. Obrigado. Com a palavra, o professor Jorge Ney Brito, coordenador do curso de Engenharia Mecânica. Eliane, muito obrigado. Inicialmente, eu gostaria de dar boa tarde, cumprimentar o nosso querido reitor Marcelo, ao meu chefe enquanto coordenador, professor Vicente, nosso pró-reitor adjunto da Pró-Reitoria de Ensino e Graduação, ao meu querido José Roberto, JR, de tantas décadas aí de UFSJ, muitos não sabem nem JR, mas passando pela antiga Fundação Municipal de São João del Rei, FUNREI, hoje UFSJ, aos colegas professores e todos os demais servidores da nossa querida UFSJ, também cumprimentar e dar boa tarde a todos que estão nos assistindo, especialmente aos familiares e amigos dos formandos, cumprimentar todos os formandos e especialmente os 5 formandos da Engenharia Mecânica. Eu queria deixar aqui um abraço super especial, meu agradecimento como professor, alguns de vocês 5 como coordenador, como coordenador de projeto de pesquisa, orientador de projeto. Então, Fernanda Vale, Leandro Antônio Fonseca Domingues, Lucas Mendes Souza, Thaís Campos Corradini, Vanessa do Carmo Martins, meus sinceros parabéns para vocês e para toda a família de vocês. E é legal a gente, neste momento, né, dar notícias boas. E não tenho certeza se todos vocês, mas todos vocês têm condições, da forma como a gente trabalha na coordenadoria do curso de Engenharia Mecânica, de já saírem com um emprego encaminhado. Então, vários de vocês estão se tornando egressos da UFSJ já com uma proposta de trabalho encaminhado ou já até contratados, né, só esperando esse dia de hoje. Então, isso é muito bacana. E também lembrar vocês que a nossa quintas tecnológicas já voltaram. Essas quintas tecnológicas, todos estão convidados e, muito possivelmente, vocês serão convidados para falarem sobre a trajetória, como que vocês chegaram, né, aonde vocês sempre sonharam. Lembrar vocês também e aproveitar para convidar a todos que esse ano nós vamos ter de volta o nosso Congresso das Engenharias da UFSJ e já aproveitar também para convidar para o 21º Congresso CONEME, que é o Congresso de Engenharia Mecânica Industrial, que também vai ser no modo remoto. E aí também dizer o seguinte, né? É muito importante lembrá-los que a academia, ela qualifica vocês. Então, vocês estão saindo bacharéis, né, em engenharia mecânica. Vocês são engenheiros mecânicos, engenheiras mecânicas. Então, vocês estão qualificados. Para vocês exercerem a profissão, vocês têm que estar habilitados no Conselho Regional de Engenharia e Agronomia. Isso não é válido só para os engenheiros mecânicos, não.
todos que foram dito aí da engenharia, todos da geociência, todos da agronomia, todos que formarem têm que ter o registro no conselho para poder estar habilitado para exercer a profissão. E aí tem dois problemas. Se não fizer isso, acaba indo para a comissão de ética, por falta de conhecimento. E outra coisa que é muito tentadora é pessoas leigas chegar perto de vocês para que vocês assinem projetos sem vocês terem conhecimento desse projeto. É o que a gente, o que a gente chama no nosso sistema CONFEA, CREA e MUTA, de canetinha de ouro. Então, quando se faz algum projeto, alguém tem que assinar o que a gente chama de anotação de responsabilidade técnica. Então, os engenheiros, cada um na sua categoria, modalidade, tem as suas atribuições. Então, a gente também não pode, como engenheiro mecânico, assinar um projeto civil, né, e vice-versa, nem da elétrica, e vice-versa. Então, nós temos que tomar muito cuidado com isso. Então, não assinem nada que vocês realmente não saibam o que estão assinando, ok? Então, existe essa obrigatoriedade de se registrar no conselho. Eu estou hoje, esse ano, próximo, mais o outro, até 2023, como inspetor, secretário da Inspetoria de São João del Rei. O inspetor tem a função de ser o representante do presidente do CREA na sua inspetoria. Então, a gente abrange várias cidades aqui da região. E não esqueçam disso. Academia qualifica, sistema CONFEA, CREA habilita. E, para finalizar, lembrar, assim como já disse o reitor e outros colegas, né, que vocês estão finalizando um ciclo, mas as portas da UFSJ estão abertas. Lembrem-se dos seus colegas, né, mesmo colegas que virão depois, né, ou seja, são todos egressos da grande UFSJ. Lembre-se que esses seus futuros colegas terão necessidade de terem estágio e que esse estágio possa realmente, assim como aconteceu com vocês, lhes dar condições de se prepararem para esse novo desafio. Um beijo no coração de cada um, que Deus abençoe a todos e que tudo continue justo e perfeito para todos nós. Que assim seja. Muito obrigado. Convidamos o professor Edgar Furtado, coordenador do curso de Engenharia Mecatrônica. Obrigado, Eliane. Queria cumprimentar a todos os colegas. Boa tarde a todos. O professor Marcelo, que é o reitor da nossa universidade, o professor Vicente, é o pró-reitor de graduação, aos demais colegas coordenadores. Esse momento é um momento muito bacana na vida, né, de todo mundo, dos alunos em especial, na nossa vida, também como professor. É um orgulho muito grande, né, poder cumprimentar os nossos alunos formandos da Engenharia Mecatrônica. O Leonão, o Doverson, o Rafael França. Dizer que é muito orgulho, né, o curso tem muito orgulho de ter tido eles como aluno. Queria agradecer os pais, né, que confiaram na UFSJ os seus filhos, né, e dizer que eles tenham confiança no ensinamento que foi passado para eles, né. A gente sabe que alguns dos alunos, dos engenheiros mecatrônicos que estão sendo formados agora, em especial nessa colação extraordinária, eles já estão com um emprego encaminhado, né, ou ingressando numa pós-graduação. É o caso do Rafael, que já está contratado. Eu tive a oportunidade de ser orientador de estágio, então, dele, do Douglas também. Então, dá os parabéns a eles. Tenham confiança, tá, no aprendizado que vocês receberam. A UFSJ está sempre de portas abertas para vocês. Buscar parcerias, buscar alguma nova formação. Eu queria desejar muito sucesso e eu tenho certeza que vocês vão muito longe na carreira de vocês. Um forte abraço e fiquem com Deus. Ouviremos a professora Dalila Silveira, coordenadora do curso de Engenharia Química. Obrigada, Daliane. Boa tarde ao reitor Marcelo Pereira, boa tarde ao pró-reitor adjunto de ensino, professor Vicente Leão, boa tarde aos docentes que estão aqui presentes, aos servidores técnicos, aos formandos, aos amigos e familiares presentes nessa colação.
Desejo, inicialmente, a todos os formandos, né, sucesso nessa nova etapa da vida de vocês, da vida profissional de vocês, né. Em especial aos formandos de engenharia química, Alisson, Christian e Natália. Sei que vocês fizeram uma ótima trajetória dentro da instituição e vão poder utilizar esse aprendizado e as vivências que vocês conseguiram, né, dentro desse campus nosso aqui no CAP, na sustentação da carreira profissional de vocês como engenheiros químicos, em qualquer que seja a área que vocês escolham. Sei que, né, existem alunos, né, o Alisson, no caso, já está pleiteando uma pós-graduação, né, fico muito feliz com isso. É uma felicidade muito grande poder acompanhar o desenvolvimento de vocês dentro do curso. No início, né, eu pego vocês bem no meio do ciclo profissional e tive a oportunidade de orientar, no caso do Alisson, o final é de TCC, né, ver a evolução de vocês, ver o quanto vocês amadurecem, né, nessa caminhada, nessa trajetória, dá um orgulho, tá? E sei que esse orgulho também é dos familiares. Então, quero também parabenizar os familiares que estão podendo celebrar esse momento tão feliz na vida de vocês, esse dia único. E desejar o sucesso na carreira profissional de vocês, como engenheiros químicos, em especial nesse momento, né, que a gente está passando de restrições, e que essas alegrias, né, possam ser realmente comemoradas e vivenciadas por todos que estão ao seu redor. Parabéns, Alisson, parabéns, Natália, sucesso para vocês. Neste momento, ouviremos o professor René Couto, vice-coordenador do curso de farmácia. Prezadas e prezados colegas, boa tarde. Magnífico reitor, professor Marcelo, nosso ilustríssimo pró-reitor adjunto, professor Vicente, professora Érica, nossa diretora, demais colegas coordenadoras de cursos, colegas aí também de trabalho público, nossos servidores técnicos administrativos que estão se esforçando aí sobremaneira para conseguir fazer esse momento tão especial se tornar realidade na vida de tantos jovens, de tantas famílias. Bom, eu começo aqui a minha fala me solidarizando com todos os que nos estão assistindo e, eventualmente, tem algum familiar, algum amigo que sucumbiram a essa terrível pandemia da Covid-19 no país. Certo? Mas como nem tudo tem que ser tristeza, não é? Eu queria parabenizar muito nossos formandos, seus pais, seus amigos, familiares, os professores que contribuíram nas suas formações, tá certo? E eu tenho certeza que essa deve ser uma das maiores conquistas, se não a maior conquista de vocês até esse momento. Então, parabéns a todos vocês pelo esforço, agradecemos aos pais por terem confiado os seus filhos, pelo menos aqui é a nossa realidade, que 90% dos estudantes vêm de outros estados, ficam aqui em Divinópolis com a gente, tudo, então realmente é muito bom poder participar, e é uma responsabilidade muito grande, tá certo? Em especial, eu queria saudar o nosso representante do curso de farmácia, o Cleison Silveira, não só representante do curso de farmácia, mas representante da turma 15, da famigerada farmácia 15, né, Cleison? Parabéns, você conseguiu aí atingir seu objetivo, sempre foi um estudante muito bom, muito envolvido em tudo aquilo que oferece a universidade, né? Então, isso é sinal de que realmente o nosso plano ou a nossa função está sendo executada a bom termo. Eu desejo que todos vivam plenamente a sua vocação e missão e que vocês tenham força para lutar para que a gente tenha realmente uma sociedade mais justa e fraterna. Eu faço um pedido do fundo do coração para que vocês atuem com ética, com empatia, com eficiência e com coerência, tá certo? E mais ainda, eu suplico para que vocês defendam essa casa que os abrigou por pelo menos 5 anos, tá certo? Então, talvez a casa do filho não seja a casa do pai, mas a do pai sempre vai ser a do filho. Então, voltem para os programas de pós-graduação, para as colaborações, para as parcerias que eventualmente a gente puder fazer, e sigam aí sua vida realmente com saúde, com paz. Então, deixo aqui meu abraço virtual, celebrem muito, sem aglomerar, certo? Realmente a gente precisa segurar a onda nesse momento,
mas desejo que vocês sejam muito, muito, muito felizes, sobretudo você, Cleison, que é realmente uma pessoa ímpar. Parabéns a todos, muito obrigado, devolvo a palavra, então, para a nossa mestre de cerimônia. Com a palavra, o professor Renan Boscariol, coordenador do curso de Geografia. Agradeço pela palavra, queria dar uma boa tarde a todos e a todas, especialmente aos formandos, né, que estão aqui presentes. Eu estou muito feliz nesse momento, né, um momento tão grave e pesado para o nosso país, né, poder falar um pouco da vida, né, e da vida profissional, né, de vocês agora, que estão se formando, né, Gustavo, Igor, Rafael, que são os nossos formandos do curso de licenciatura em Geografia, né, eu queria desejar a vocês, né, toda a sorte e felicidade no mundo nessa nova jornada, né, acredito que vocês, né, assim como muitos dos colegas do curso, né, buscam a dupla habilitação, né, em bacharelado e licenciatura. Eu busquei isso também quando eu fiz o curso, né, saí como bacharel e licenciado, mais preocupado em ser bacharel, interessado, né, em trabalhar, né, no mercado de trabalho, empresas, e aos poucos a licenciatura ela foi me ganhando, né. Eu considero que é a função mais nobre que nós podemos exercer aqui, né, que assim como nós, professores, né, observamos vocês ao longo do curso crescendo, se desenvolvendo, né, tornando aí seguros em relação aos conhecimentos que vocês vão adquirindo, né, vocês terão essa oportunidade também, né, de passar esse conhecimento, de fazer parte do desenvolvimento de outras pessoas, né, utilizando o seu conhecimento para que outros, né, desenvolvam também o seu próprio conhecimento. Né, e quero dizer também, por fim, né, que nesse novo momento, né, em que nós cortamos, né, esse vínculo acadêmico, né, que vocês cultivem, né, o outro vínculo que nós temos, né, esse vínculo agora, o vínculo pessoal, mas também o vínculo profissional, né, que vocês nos deixem, né, sempre que precisarem de conselho, sempre que precisarem de ajuda nessa trajetória profissional, que nos deixem, né, eu e os demais colegas do curso de Geografia aqui da UFSJ, né, ajudar vocês, né? Então podem nos consultar, podem, né, buscar conselhos, podem nos dar notícias, que ficaremos muito felizes de saber como vocês, né, estarão nessa trajetória profissional de vocês, né? E por fim, né, novamente, queria desejar para vocês boa sorte, né, e deixar aqui, então, um abraço virtual, já que eu não posso fazer isso presencialmente, né. Gostaria muito de ter dado essas palavras para vocês, né, olhando vocês nos olhos, mas eu estou aqui imaginando o rosto de vocês. Então, um abraço, né, e encerro aqui minha fala. E finalizando a composição desta mesa, convidamos o diretor da Divisão de Acompanhamento e Controle Acadêmico, senhor José Roberto Ribeiro. Boa tarde a todas e a todos. Quero cumprimentar o magnífico reitor da UFSJ, professor Marcelo Pereira, pela condução da universidade nesse momento pandêmico, um momento de muito equilíbrio. Quero cumprimentar o ilustríssimo professor Vicente, pró-reitor de ensino de graduação, a quem eu chamo, com todo respeito, de um homem de trincheira,
um homem que trabalha em favor da educação. Quero cumprimentar a professora Érica Lima, vice-diretora do Campus Centro-Oeste Dona Lindu. Cumprimento as senhoras coordenadoras, os senhores coordenadores, a quem parabenizo pela gestão acadêmica da vida desses formandos. Foram, no mínimo, aí, 3 anos. Vocês trabalharam com a vida desse estudante e hoje leva essa vitória, leva ao mercado profissional esses formandos. Quero agradecer a Cíntia Martins, que é da minha equipe da DICOM, uma equipe multicampus, e que foi quem responsável aí por processamento de toda a documentação desses alunos. Agradeço a todos da equipe da DICOM pelo trabalho, pela seriedade, mesmo nesse momento, mostrando muito profissionalismo. Muito obrigado a todos. Quero agradecer aí a Darliane, nossas relações públicas. Agradeço ao Anderson, do CETEC, ao Marcos Elias e toda a equipe que estava por trás desse evento. Quando a gente chega no momento dele, são vários profissionais empenhados para levar esse momento de vitória aos formandos. Quero agradecer ao meu amigo Roosevelt, do NTINF, pelo todo o apoio na informática. E todos os demais autoridades civis e militares que nos acompanham aí pelas mídias sociais. E aos vitoriosos, formandas e formandos, parabéns por mais essa vitória. Quero dizer a vocês, nesse momento pandêmico, que a crise, para vocês, seja uma crise de otimismo, uma crise de perseverança. E que o isolamento, nesse momento, seja um isolamento de coisas negativas. E que vocês tomem uma vacina de ânimo, de sucesso e de otimismo. Se vocês tiverem que entrar em alguma onda, que entre na onda do Geraldo Vandré, que diz o seguinte: quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Não esqueçam nunca daqueles que estiveram presentes na vida acadêmica de vocês. Cresçam, mas cresçam junto com essas pessoas. E deixo essa frase aqui para vocês: vi e venci. Esse é o grande mérito de vocês. Parabéns a todos e devolvo a palavra para a Darliane. Termo de colação de grau de discentes dos cursos de Administração, Administração Pública, Ciências Biológicas, Ciências Econômicas, Enfermagem, Engenharia Agronômica, Engenharia Civil, Engenharia de Alimentos, Engenharia de Bioprocessos, Engenharia de Produção, Engenharia Elétrica, Engenharia Mecânica, Engenharia Mecatrônica, Engenharia Química, Farmácia, Geografia, Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, Pedagogia, EAD e Psicologia, da Universidade Federal de São João del Rei, UFSJ. Às 14 horas e 30 minutos do dia 28 de maio de 2021, por videoconferência, o magnífico reitor, professor Marcelo Pereira de Andrade, na presença do professor Vicente de Paula Leão, pró-reitor adjunto de ensino de graduação e representando também neste ato os coordenadores dos seguintes cursos: Engenharia de Bioprocessos, Interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, Pedagogia EAD e Psicologia, da professora Érica de Lima Santos, vice-diretora do Campus Centro-Oeste Dona Lindu, da professora Bernadette Oliveira Sidney Viana Dias, coordenadora do curso de administração, do professor Pablo Luiz Martins, coordenador do curso de administração pública, do professor Ricardo Pereira Cepini, coordenador do curso de ciências biológicas, da professora Aline Cristina da Cruz, coordenadora do curso de Ciências Econômicas, do professor Humberto Ferreira de Oliveira Kites, coordenador do curso de Enfermagem, do professor João Carlos Ferreira Borges Júnior, coordenador do curso de Engenharia Agronômica, do professor Lucas Roquete Amparo, vice-coordenador do curso de Engenharia Civil, do professor Rui Carlos Castro Domingues, coordenador do curso de Engenharia de Alimentos, do professor Guilherme Germano Braga,
coordenador do curso de Engenharia de Produção, do professor Silvan Antônio Flávio, coordenador do curso de Engenharia Elétrica, do professor Jorge Ney Brito, coordenador do curso de Engenharia Mecânica, do professor Edgar Campos Furtado, coordenador do curso de Engenharia Mecatrônica, da professora Dalila Moreira Silveira, coordenadora do curso de Engenharia Química, do professor Renê Oliveira de Couto, vice-coordenador do curso de Farmácia, do professor Renan Amabile Boscariol, coordenador do curso de Geografia, e do senhor José Roberto Ribeiro, diretor da Divisão de Acompanhamento e Controle Acadêmico. Por força do presente termo, e de acordo com o artigo 24 do Estatuto, inciso 10, e artigo 114 e 115 do Regimento Geral, a Resolução 9 do ano de 2013 do Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão e a Portaria 273 de 24 de junho de 2020 da UFSJ, após verificação dos registros acadêmicos, declara neste momento graduados os alunos que assinaram esse termo e a eles confere o respectivo grau, em virtude do qual passam a gozar dos direitos que lhes outorga a legislação do Brasil. Nada mais havendo para constar, o magnífico reitor, professor Marcelo Pereira de Andrade, pediu para lavrar esse termo, que é assinado eletronicamente por todos. São João del Rei, Minas Gerais, 28 de maio de 2021. Avisamos aos componentes da mesa principal, pedimos a gentileza de não saírem da cerimônia sem antes assinar a ata. Aos formandos, informamos que o setor de processamento da DICOM enviará os documentos de colação de grau para os e-mails cadastrados pelos formandos. E chegou o momento de conhecermos os formandos deste dia. No curso de administração, Gatti de Carvalho, João Paulo Santos Araújo e Matheus Vitor Rios Reis. Do curso de Administração Pública, Andréia Magalhães da Silva França, Bianca das Dores Souza, Silene Martins Fernandes, Douglas de Santana Biscardi e Ellen Aparecida Chagas Costa. No curso de Ciências Biológicas, bacharelado, Tessin Ângelo Guimarães Cabral. No curso de Ciências Biológicas, licenciatura, Mayra Aparecida Ribeiro. No curso de Ciências Econômicas, Alain Henrique Delfino França Fonseca, Caio Expedito Faustino e Turma Cordeiro Moutinho. No curso de Enfermagem, Marcela Silva Carvalho. No curso de Engenharia Agronômica, Alexson Fernandes Campos, Aline Oliveira Souza, Luciano José Loressoni. No curso de Engenharia Civil, David Dutra Valente. No curso de Engenharia de Alimentos, Marco Aurélio de Campos Júnior e Rodolfo Rosenthal Caetano Belfort. No curso de Engenharia de Bioprocessos, Alan Vitor Gonçalves Abreu. No curso de Engenharia de Produção, Carlos Eduardo Dutra Martins, Célio Ricardo Lima Ferreira,
Flávia Ribeiro Vieira Campanharo, Frederico Jorge Gonçalves de Castro, Guilherme Lino Nascimento Mufato e Laís Rodrigues Alves. No curso de Engenharia Elétrica, Denis Martins Ribeiro, Rafael Casemiro Gonçalves, Matheus do Carmo de Oliveira Silva. No curso de Engenharia Mecânica, Fernanda Vale, Leandro Antônio Fonseca Domingues, Lucas Mendes Souza, Thaís Campos Corradini e Vanessa do Carmo Martins. No curso de Engenharia Mecatrônica, Doverson Luan Ribeiro, Leonan Cordeiro Benetti e Rafael Franca Nebias. No curso de Engenharia Química, Alisson Christian da Cruz e Natália Ricaldone Reis. No curso de Farmácia, Leison Eduardo Silveira. No curso de Geografia, Licenciatura, Gustavo Domingos Zanin, Igor Silvério Macedo, Rafael César Costa Silva. No curso interdisciplinar em Ciência e Tecnologia, Henrique de Oliveira Guimarães Santos, Júlia de Paula Rodrigues, Nayara Poliana de Jesus Soares. No curso de Pedagogia, EAD, Elaine Leite Bercer e Raquel Carvalho Pereira da Silva de Oliveira. No curso de Psicologia, Lorena Eduarda Mendes Santos. Parabéns a todos os formandos. Estamos chegando ao final deste evento e, para declarar encerrada esta sessão solene de outorga de grau, convidamos o pró-reitor adjunto de ensino de graduação, professor Vicente de Paula Leão. Mais uma vez, agradeço a todos que trabalharam para que essa cerimônia ocorresse da melhor maneira possível. Volto a parabenizar os formandos e formandas. Desejo a todos sucesso nas suas respectivas carreiras. Boa tarde, bom final de semana.